Fala, moçada, radar no ar para todo o Rio Grande e para o mundo. A partir de agora, todas as tribos sintonizadas no set da TVE, graças ao sinal digital da emissora e também da internet. Quer nos assistir no teu computador ou dispositivo móvel? É só acessar o nosso site no endereço que aparece aqui embaixo na tela e clicar na aba TVE ao vivo. Pronto, tu leva o radar para qualquer lugar. E tem ainda as nossas redes sociais, Twitter, Instagram, Face, YouTube. Tem para todos os gostos. É só acessar e seguir, beleza? E no programa desta quinta tem agenda cultural com o que rola de melhor no estado entre hoje e domingo. No Discoteca Sentimental, tu fica sabendo que disco marcou a vida da baixista Daniela. Ainda tudo que rola no Trilha Palusa de 2020 lá em Sapucaia. E para fazer o som nosso de cada tarde, direto do Uruguai, DSM de volta ao nosso palco, dali! Tierra es plana, sabía, ¿no? Ya te conté.
reptilianos iluminas y fondes intentando tu alma intentando poder. Y en Uruguay está lleno de terraplanistas. Qué miedo que nos tienen, loco. Hoje aqui os uruguaios da DSM Punk Rock na veia. Daqui a pouco eles tocam mais pra gente, porque agora tem a volta do Discoteca Sentimental. Na edição de hoje, tu confere que disco tá na cabeça e no coração da cantora e baixista da Hard Blues Trio, Daniela. Roda aí, Magrão. Bom, eu sou a Daniela, eu faço parte da banda Hard Blues Trio aqui de Porto Alegre e hoje o Discoteca Sentimental eu escolhi o disco do Albert King, o I Wanna Get Funky, que pra mim é um dos discos que foram um divisor de águas entre o blues e o funk, porque pra mim eu não conhecia muito o blues, sabia que o blues era uma coisa mais engessada assim e tal, e com esse disco eu descobri que o blues pode ser um pouco mais maleável. Eu descobri o disco do Albert King mais ou menos na mesma época que a gente estava gravando, começando a gravar o Pé na Estrada, né, o nosso primeiro disco, o disco da banda. E aí eu usei essa música, I Can't Hear Nothing But The Blues, como referência, porque ela inclusive é no mesmo tom de Pé na Estrada, a nossa música, em Fá sustenido. Então eu peguei algumas referências que tinha na música das linhas de baixo, que me cativaram muito. Eu, por ser baixista, sempre presto atenção nas linhas de baixo, né? E daí, então, eu peguei essa, tem algumas linhas, algumas coisas ali que eu simplesmente incorporei e coloquei em Pé na Estrada. O que foi bacana, assim, que eu... São coisas que eu não sabia direito como fazer, mas acabei botando o meu jeito e aí nasceu a música do jeito que ficou e a gente gravou assim, né? Esse álbum, I Wanna Get Funky, é de 74, né, do Albert King, que pra mim é um dos artistas mais... versáteis dessa old school, assim, do blues, né? Ele traz essa coisa da guitarra elétrica, é um cara canhoto, eu admiro muitos canhotos. E ele usa uma Flying V que tem super, um som super característico, assim, que tu pode estar em qualquer lugar, tu escuta a guitarra, escuta o Albert King, tu sabe que é ele, assim, então é muito, muito legal, assim. Então... Imagina um bluesman de verdade, usando essas características assim, mais do groove, do funk. Isso fez com que a gente pudesse abrir o leque, assim, digamos assim, né? Para ter mais liberdade nós mesmos como artistas de não ficar nessa coisa engessada do blues e tal. E ser mais versátil e poder fluir tranquilo, assim, como... A música nos pede, como artista que nós somos, né, poder libertar, assim, a nossa música do jeito que a gente sente na hora, né? Foi muito sem querer o jeito que eu descobri, que hoje a gente tem a internet, né? A gente pega uma referência aqui, aí vai pra lá, e vai pra lá, e vai pra lá, e vai pra lá. E aí caí nesse artista, o Albert King, que eu sabia que era um bluesman da antiga, né? E até então ele fazia blues mais uma questão tradicional, assim, né? Mas com o jeito dele. E quando eu descobri esse álbum, I Wanna Get Funky, eu já me interessei, na verdade, pela capa dele, que é um álbum de estúdio, né? Pela Stax Records. E a capa dele, assim, é bem legal, porque ele tá de fone de ouvido, com o microfone gravando, a guitarra na mão, no caso ele é canhoto, né? A guitarra na mão... E uma fumaceira de cigarro, assim, e tal, porque esse é o cru dele, né? Eles até... É bacana que, tipo, conforme tu for ouvindo as músicas, às vezes tem coisas na batera ou no baixo que parecem ser erradas e tal, mas que, na verdade, é a questão orgânica do momento ali e tal. Então, isso é legal porque fica gravado ali. When you get ready, you come home when you please. You don't ever wanna love me. You think it ought to be all.
E neste final de semana tem Trilhapalooza, este festival que já está conquistando os sapucaienses. Vão rolar muitas atrações, inclusive a galera da DSM vai estar nessa gig lá domingo. Vamos falar desse assunto com o cara que está mais por dentro do festival, o produtor Ricardo Varela. Tudo bem, cara? Tudo bem, tudo bem. Velho, há uma efervescência, né, de bandas aí, cara, desse cenário, né, da música autoral. A que tu atribui esse fenômeno? A gente percebe isso aí porque aqui no Radar, né, chega muito material, cara. O Márcio Gobato se vê feio aqui para selecionar, para conseguir agendar todo mundo, cara. Material de qualidade. A que tu atribui essa efervescência aí, velho? Ah, eu acho que é histórico já isso na região metropolitana, né, essa cena bem efervescente e... Agora um pouco mais integrado a Porto Alegre, mas antes era mais separado. Acho assim, Canoas, Esteio, Sapucaí e São Leopoldo são quatro cidades que têm um cenário em comum ali há muito tempo, né? Mas o que eu vejo que tem evoluído é que o pessoal tem gravado muito material, tem soltado muito material. Tem uma facilidade maior hoje em dia de produzir audiovisual, né? De produzir clipes. Então tem muito material. A gente estava brincando até esses dias que três bandas acabaram lançando material no mesmo dia e a gente, nunca acontecia, né? Demorava, assim. E agora tem um excesso de coisas sendo produzidas, assim, de muita coisa bacana, de qualidade, o pessoal tem evoluído, tem amadurecido, acho que é bem legal. E Sapucaí do Sul hoje é passagem obrigatória para essa nova safra, né, cara? Acho que tanto o Radar aqui quanto o Trilha Hub, né, tem possibilitado nessa vitrine para essas bandas aí. Eu queria que tu falasse, contasse um pouquinho da história do Trilha. É, o Trilha Hub Cultural, né, ele é um hub mesmo, assim, não só na nomenclatura, porque hoje lá dentro a gente tem várias ações acontecendo, né. Os coletivos, tem, né, faz jus ao nome. A gente tem o estúdio em si, né, de gravação e ensaio, a gente tem o pub junto, né, e a gente tem um monte de produtores e coletivos que circundam ali. A gente tem um projeto novo, que é o Estorno do Records, que é um selo, e aí a gente tem parceria com a galera da Bill, galera do Audiocore, galera do Arquivo Punk Rock do Sul, né, tem muita galera... Nosso amigo Adriano, que está aqui da Som de Peso. Tem uma galera que circunda lá, que faz eventos e faz acontecer junto, assim. Então, está cada vez mais forte esse conjunto, assim, essa massa de galera que produz ali. Dentro desse contexto aí de efervescência, né, musical, tantos projetos musicais aí, como consequência, talvez, disso também, inúmeros festivais, né, estão surgindo no estado, né, cara? Dentre eles, né... O Trilhapalooza, queria que tu falasse então, contasse um pouquinho da história deste festival, a periodicidade dele, como é que ele surgiu e tudo mais. A gente tem um histórico bem grande de festival de rua na região metropolitana, né? Eu produzo Rock na Praça, em Esteio, que já tem 18 anos, fazer 18 anos agora em maio. E a gente começou o Trilhapalooza como uma brincadeira, um evento que acontecia dentro do estúdio com dois palcos, né? Um no pub e um no estúdio. E a gente viu agora nos últimos meses a necessidade de transformar. Ele foi crescendo por conta própria, assim, fugiu um pouco do controle o festival. E a gente viu a necessidade de transformar o Trilhapalooza no nosso evento de rua do Trilha, né? Então a gente tem um palco interno que rola no pub, mas ele é um evento que a gente fecha a rua, a gente monta um palco lá na frente, aí tem food truck, tem feira de economia solidária, tem um monte de coisa acontecendo, né? E tendo um retorno bem legal, assim, a gente tem tido um público bem legal, um domingo por mês tem rolado o Trilhapalooza e tem vindo bandas de toda a região e bandas de fora também, como os guris da DSM que tocam lá domingo. DSM que vai estar tocando lá não só no domingo, como eu falei, mas também no sábado, né? Lá dentro, no sábado, no domingo, na rua. Que outras atrações, cara, vão estar passando por lá? No sábado vai ser a festa Gira Latina, que junto com a DSM vai tocar os Horácios, Hermano Chapas e Loucos de Bira, que é uma festa para arrecadar fundos, que essas três bandas, Loucos de Bira, Horácios e Hermano Chapas, estão indo para o Uruguai lá, vão ser recebidos pelos guris da DSM no feriadão de Páscoa. E no domingo, no Trilhapalooza, são oito bandas. Aí tem a DSM, tem Stragonoff, tem Rádio Califórnia, Involts, que panca, Higher Heads, Fly Leaves... Vai tá bem legal, assim, são oito bandas, começa bem cedo, às 3 da tarde, vai até às 10 da noite. É um ambiente diferente de um show dentro do bar, por ser um evento na rua, dá para levar família, vai criança, vai todo mundo lá, é bem legal. O pessoal leva cadeira de praia, senta lá pela frente, é um clima bem legal. Cara, e esse trabalho de produção que você vem fazendo aí, qual é o segredo de conseguir, né, oferecer isso aí, cara, de graça, né, com essa regularidade aí, meu velho? É difícil, não é fácil, né? Fazer cultura a gente sabe que é difícil, mas a gente tem essa questão do evento, por ele ser de graça, ser domingo, de uma nova formação de público, né? Como eu disse, vai criança, vai a galera ali de 15, 16 anos, coisas que a gente não consegue fazer nos eventos da noite lá do bar, por ter uma faixa etária maior, né? E a gente acha importante, é difícil...
organizar toda essa questão da rua. A gente tem burocracia de liberação da rua com a prefeitura, com a Secretaria de Trânsito. A gente precisa de uma sonorização maior, mas vale a pena esse retorno assim, de formação de público e do impacto maior assim, de pessoas que não são exatamente o público do rock, mas que acabam indo para lá para ver as bandas e acabam gostando, acabam virando frequentadores. É bem, bem legal, bem legal. Beleza, cara. Obrigado por tua presença aqui no Radar. Tem muita coisa pra gente falar, né? Tem o estúdio lá também, que tá todo vapor, né? O selo. Outra hora a gente conversa mais aí. Agradeço mais uma vez o espaço do Radar. É um lugar muito importante pra toda a cultura aqui do Rio Grande do Sul. Então, muito obrigado. Convido todo mundo pra estar lá domingo no Trilhapalooza. Vida longa aí, o Trilhapalooza. A gente faz aquela pausa e já volta com agenda, entrevista e mais músicas com a DSM aqui no Radar. Não desgruda daí.
que não tinha mais o que tentar. Procuro pelos nomes estranhos, ando as ruas e nenhum satisfaz. Nenhuma rua com seu nome se faz. Nunca mais champanhe. Pelas sombras do poder, rondando o gueto. Nós estamos recebendo aqui a banda DSM, fazendo som ao vivo no Radar. Vamos bater um papo com esses caras aqui. Volvendo a Brasília e Radar, como é que é a relação de vocês, gurizada, com o público brasileiro, muitos amigos, muitos fãs aqui no Brasil? E, bueno, la verdad que, como dicen ustedes, tri legal, tri masa, el público brasileiro já é hermano e hemos hecho muchos amigos al correr de estas giras. Esta es la tercera que venimos a Brasil y nos sentimos ya como en casa. E lançando aí o segundo álbum, né, o álbum DSM, hashtag 2, algo assim, né? Dois. Qual é o conceito artístico desse trabalho aí? É, o conceito artístico é o conceito da banda já, que é como trabalhar com esse conceito da... DSM é um manual de psiquiatria, onde estão definidas as enfermidades e as doenças mentais. E tem muitas versões. Tem a 1, 2, 3, 4, até 5 agora, acho. E o conceito é esse, é como trabalhar com a loucura, a doideira. Também, a parte do significado, também intentamos juntarnos por afinidade e ser cada vez mais amigos. DSM estamos acá, pero somos es Natalia, es Gio y El Pino, Cristian y un montón de amigos y bandas amigas que están en esta. Y un montón de bandas uruguayas que vinieron acá y nos abrieron la puerta, como Pirexia, Motosierra, Los Supersónicos y un montón de bandas más que gracias a esa gente ahora estamos acá. Y haciendo más una gira por Brasil, comenzando aquí por Sur, né, pelo Radar nuevamente, ¿no? ¿Cuál es la expectativa de vocês para ese show lá no sábado y domingo, no festival, ¿no? En Sapucaia do Sul? Ya andaron tocando por lá, ¿no, cara? ¿Cómo es que va a ser? Aquí en Brasil, la banda tocó la tercera vez, ¿no? É, essa formação aqui é a segunda vez. A primeira vez foi o Jonas com o Libertino e outra menina mais, que era uma parte Sofia, importante da banda, lá. Sofia. Ela aí foi embora da banda e ficou essa formação aqui. E o ano passado estivemos aqui em TV Radar também, né? Assim que a gente já conhece um pouco o lugar, o banheiro, né? O cafezinho. E se perdem mais aqui. E aí... E a expectativa é bem boa, assim, conhecer muita gente nova cada vez, né? Praticar o português um pouco, né? Também.
Tocaram também na Argentina, né, cara? Já andaram bastante por lá. Como é que é? Por que lugares tocaram? Como é que foi? Como é que é a recepção da banda lá? E temos 1 ano e meio de vida. Já com esta é nossa 5ª gira. Começamos por acá, o ano passado, em novembro. Não, em outro ano, em 2018. ¿No? A fines de 2018 anduvimos por acá, por Porto Alegre, luego nos fuimos a Argentina, ya con esta formación que nos ven acá, y luego fuimos a Brasil, y luego a Argentina de nuevo, y ahora estamos por acá de nuevo. Somos una banda que nos gusta recorrer y hacer amigos, y comer otras comidas que no hay en el paísito. Cara, falando en hacer amigos ahí, ¿ustedes travaron contacto con las chicas do L7? ¿Cómo fue esa historia ahí, velho? Y bueno, gracias a Ricardo Varela, estaba ahí en la vuelta, en la parte de la producción de L7, Guavinión a Uruguay, y nosotros a Brasil, y nosotros, disculpen, es la luz que me da acá. Y bueno, y nosotros dimos con él, que nos hizo tocar en un festival, en Rock in the Plaza, en Estadio, y él habló con ellas, o no sé muy bien cómo fue la historia, y terminamos ahí, hablando con ellas, y luego en una fiesta, conocimos a los Replicantes. Muy buena banda, Julia Bert, una genia, y los demás, muy buena onda también. Beleza, vamos dar agenda aí, o que que tem programado? Hoje à noite, Embaixada do Rock, eu não quero errar, tô certo, tá. Embaixada do Rock, vamos tocar com Loco da Vira e a outra banda. São Léo, né? Embaixada do Rock. São Leopoldo. Leopoldo. Depois, amanhã, Music Box. Music Box. Bem, sim. Também, com a galera lá. 8 da noite, né? No sábado en Trilha, dentro, domingo Trilha, Trilha Palusa. Maravilha, todo mundo convidado. Y en octubre vamos a voltar aquí también y ver si podemos llegar hasta Río de Janeiro. Por favor, queremos comer mucha feijoada de nuevo. Tá certo. Vamos ouvir mais uma então para fechar o radar então de hoje. Obrigado pela presença aí, cara. Sucesso aí e mais essa rira. O radar fica por aqui. Para quem perdeu o programa ao vivo de hoje, daqui a pouco tem a reprise às 9 horas da noite. Tu fica agora com mais DSM na sequência com Consumidor em Pauta. Feitoria, valeu companhia. Beijos e até amanhã. Ai, boa. Já te dije que te fueras a cagar. Bueno. Una vez a una racha no pude marchar y a uno de tus toques no pude tocar. Y no pude entrar a tu fucking festival, no. Sos medio nazi, cuando pensás. Sos medio nazi, al saludar. Sos medio nazi, cuando decís. Sos medio nazi, el civil. No viste verdad, que tu vas de moda, nunca hay faina. Te corta la barba te corta. Pero en tu mente, nada de cambiar, no. Sos medio nazi, cuando pensás. Sos medio nazi, al saludar. Tus letras caen, desde acá. Tus letras caen, desde acá. Someone's so nasty, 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 someone's so nasty. Ya te dije que te fueras a cagar. Bueno.